Da posição ali, piloto UDI João. O João na telinha, o Gato vem pressionando ali o João. Aí o Rafael, o Gato, eles vão aí pra região da Bus Stop. Um perigoso aí do circuito de Dragon Tree. Então a galera sabe, sempre tem que tomar um pouco cuidado a mais. Olha o Gato, deu uma balançada. Opa! Bateu, o Zotino não quebrou. E vem o Gato pra cima do João. E vem o Gato pra cima do João. O Gato botou por dentro, vem pra ultrapassagem. Rafael, o Gato! Faz a manobra. Vai pra quinta posição. Linda manobra do Gato, Fênix. É, Siqueiro, linda manobra, né? O João ali tá tendo um pouco de dificuldade pra sair.